Fala, docinhos, como estão? Estamos aqui para mais um vídeo de Desert Nightmare, ou Pesadelo Deserto. Sempre avisando que, tipo, esse jogo tá em inglês. Eu não sou tão boa assim em inglês, eu vou traduzir o que eu puder. E o que eu não puder, eu vou deixar na descrição a tradução, pra gente poder aprender depois. Sempre eu vou tentar deixar o máximo que eu puder na descrição do vídeo, pra você saber a tradução direito. E, tipo, eu também aprender. Vou tentar o meu melhor e ver como é que se sai. Bom, Desert Nightmare, no vídeo passado, não teve tanta interação assim. Foi mais a introdução do jogo, teve muita legenda, coisa pra eu ler, e agora que a gente vai poder jogar o jogo mesmo, nós mesmos jogando o jogo com a personagem, e ver o que que rola. A Sandra ficou numa cidade estranha, os pais dela meio que abandonaram ela, se bem que eu desconfio, eu acho que não, eu não acho que, tipo, eu acho que alguém pegou o carro deles, roubou o carro e levou pra algum lugar, e que a gente, porque a gente achou a mochila dela jogada lá no canto. Eu acho que alguém roubou o carro enquanto ela tava lá. Ela parou no banheiro, roubou o carro e por isso que ela não tá achando os pais. Ela parou agora no motel. Sim, gente, lá nos Estados Unidos, motel não é que nem aqui, sabe? Pelo que eu entendi, nos Estados Unidos, motel não é só pra, sabe, pra putaria, entende? É um motel normal, mais ou menos. Você pode... Acho que é mais ou menos a mesma coisa. Obviamente lá tem um motel também que é pra, você sabe, né? Coisas que... É, mais 18. Mas ainda assim, ela se hospedou lá no negócio lá e é lá que a gente parou. Estamos aqui. É, a gente salva nesse símbolo esquisito aqui. Esse símbolo. De alguma forma isso me dá uma sensação estranha. Tá, a gente já investigou aqui. Aqui... Não, não, não. Não quero subir agora, não. Desculpa, não sabia. Aqui tinha um mapa. Deixa eu ver. Agora que eu vou dar uma olhadinha. Eu tenho vários itens aqui. Eu tenho a chave. Agora eu entendi. Eu vou mexendo as coisas aqui. Ó. Legal. Mapa. Um mapa da... De Dust Creek. Eu não lembro o que era Dust Creek. Dust Creek é o nome da cidade. Dust é poeira. Agora Creek eu não sei o que é, tá? Desculpa. Depois eu traduzo. Eu tô jogando direto. Tá, eu tô aqui. Dust Creek Motel, que é o hotel, né? O negócio. Tá, deixa eu ver. Ah, aqui em cima tem um negócio. Hotel privado. Tá, não tô entendendo nada. Tá, é aqui então. Esse é o meu quarto. Fique fora. Tá bom, fique longe, tá? Entendi, desculpa. Cadê? Tem um mapa dela? Não, não tem. É, não tem como ver. Aqui dentro não tem mapa. Lixo. O telefone não funciona. Tá bom, né? Tem algo errado? Não, nada. Posso nem conversar com uma moça, sei lá. Jornais velhos. Não posso nem ler o jornal? Eu quero ler o jornal, e se for alguma coisa importante? Eu não sei o que é innkeeper. Deve ser encarregada. Innkeeper deve ser encarregada, eu acho. O que é isso aqui? Alguma ilustração. Tá, esse negócio aqui também, ela vai por baixo aqui também. O que são esses papéis aqui? Negócio quebrado. Tá, meu quarto é no segundo andar. Um esfregão. Eu não sei o que que é. Acho que mop é esfregão, né? Essa a porta está trancada. Posso entrar? Nada interessante. Fecha a gaveta, então. Por que eu não posso fechar a gaveta? Nada interessante. Ela não fecha a gaveta. Que menina mal educada. Esse povo, tipo, abre as coisas e não quer nem ver. A porta está trancada. Abre as coisas, mas não quer fechar já a porta. Quer dizer, a porta do... A gaveta. Por que que não fecha a gaveta? Povo sem educação. Opa, peraí, calma. Não vi tudo ainda não. Não vi ainda não, tá. Eita, a moça me cega, ó. Ó. Ela fica olhando pra onde é que eu vou indo. Tá, bora. Não teve nenhuma coisa até ainda. Bora subir, então. Tá, no segundo andar é meu quarto. E aí, tem o quê? Livros velhos. Ela não vai nem dar uma olhada qual é o livro do título. Quer dizer, o título do livro. Tá. Opa, que é isso aqui? Nada especial. Então por que você não fecha a porta? Ah, pode ser tipo nada especial, mas ela não fecha a porta. Pode estar trancada. Tá. Vou ficar olhando as pinturas, sei lá o quê, porque pode ser importante. Tá, o meu quarto deve ser um desses de baixo, com certeza. Não, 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 ainda não, não, não. Calma. Quero só conferir se tudo tá fechado mesmo. Ah, esqueci que eu posso fazer isso. Tá, entendi. Então,
Ainda tem a chave. Engraçado, o povo fica, o povo guarda a chave, né? Tá bom, bora lá. Ai, que lindinha, flores. Não posso nem interagir com as flores, menina. Eu não preciso ir pro banheiro. E aí, tem alguma coisa? O gabinete está vazio. Eu não sei. Gabinete é... É gabinete, né? É tipo... cômoda, sei lá. É uma mesinha de centro, sei lá. Enfim. Ai! Que é isso? Eu odeio aranhas. Então fecha a porta! Cara, que menina chata! Abre as coisas, não fecha a porta, depois eu odeio aranha. Fecha a porta, então. Você não gosta? Tá, e agora? O que eu faço? Eu não estou cansada agora. Então eu vim pra cá pra fazer o quê? Mas eu quero ver o banheiro. Eu vim fazer o quê aqui? Minha filha, você vai fazer alguma coisa? Pra que eu vim aqui então? Você não vai fazer nada. Tá, e agora? O que é que eu... Ai, nossa, que susto. Eu pensei que tivesse coisa aqui. Nossa, que menina mal educada. Não fecha a porta. Se eu odeio aranha, por que você não fecha? Não entendi o que eu tenho que fazer aqui ainda. Eu posso sair? Ah, eu posso sair. Nossa, que alívio. Calma. Pera aí. Deixa eu salvar primeiro, porque, né? Bora prevenir. Nossa, que ser bonito, não é mesmo? Nossa, que bonito. Ai, ai, me dá muito medo esse jogo. Opa, não, não, ainda não. Calma aí, meu filho, não. Tá bom, já entendi. Oi. Apenas lixo. Sei lá o que é isso, adversidade? O telefone está desligado. Nada interessante. Então fecha. Será que essa menina vai fazer tudo? Não vou discutir, não vou discutir. Eu já percebi que ela é mais educada mesmo. Quem iria comprar alguma coisa com preço tão alto? Ofertas especiais. Nada útil. Nada útil. Também esse povo aí do jogo, eles ficam pegando as coisas dos outros, né? Um pequeno caminhão. Tá, isso aqui o quê? Alguma máquina. Não posso ir embora, posso? A estrada vai para outra cidade. Entendi, então. Minha filha, eu só quero interagir com um negócio aqui. Scrap iron. Acho que deve ser um pedaço de fio, sei lá. Scrap iron. Poxa, não entendi. Bar. Ótimo, um bar. Tudo que eu precisava era um bar. Tomar umas bicas aqui vai resolver com bem. Um grande... uma caçamba de lixo. Pronto, uma caçamba. Caçamba de lixo, pronto. Oi? A porta está trancada. Que bom, né? O povo fecha as portas. Não. Ainda não quero entrar, não. Ótimo. Eu não queria entrar agora. Oi. Yo. Jake, ó, ele é um dos personagens principais, eu acho. Já que ele tem rosto. Ele tem rosto, então ele é um personagem principal também. Você é de outra cidade? Quer dizer, dessa cidade? Não, eu não vivo aqui. Eu estou com meus pais em alguma viagem estúpida. Eu sou Sandra, de qualquer... aliás, eu sou Sandra. Jake. Eu só estou nessa cidade porque o meu caminhão que me dirigia não queria me trazer de novo. Eu fui chutado pra fora da minha casa pelos meus pais. Ai, isso é horrível. Onde você estava tentando ir? Não tenho certeza. Talvez algum lugar além da costa, sei lá. De qualquer forma, eu não quero ficar preso nessa cidade. É meio morto por aqui. Dificilmente qualquer pessoa. Não tem muita pessoa na cidade. Agora... O que você diria se eu te convidasse para uma bebida aqui na tarde? Sério? Você quer me convidar? Isso parece muito legal. Claro, eu aceitarei. Primeiro eu preciso dar uma olhadinha por aí, em algum lugar, pelos meus pais idiotas. Ok, então. Vejo você mais tarde.
Tá bom, né? Pelo menos o cara me convidou pra uma bebidinha, né? Eu posso ficar trancada. Tem um bar, mas não tem ninguém. Detergente. Algum detergente. E aí, cara? Eu vou te ver na essa noite, ok? É claro. Se eu lembrar, né? Algum cartão postal, sei lá. Não sei o que é cardboard. Aqui tem garrafas de uísque no gabinete. Não deixa ele me drogar, pelo amor de Deus, Sandro, não faz isso. Eu não quero ficar bêbado, ok? Vamos só dar uma bebidinha mesmo. Coisas horríveis acontecem quando a gente fica bêbado. Pelo amor de Deus, seja consciente. Automat, não sei o que que é isso. Não tem ninguém aqui não pra operar? Meu filho, meu amiguinho. Queria jogar uma sinuquinha com ele. Tá, bora embora então. Eu queria dar uma olhadinha nisso aqui. Alguns eventos estão acontecendo nesse bar, mas não tem ninguém para dirigir, pelo que eu entendi. Ai, meu pescoço! Vou tentar jogar assim. Eu fico encurvada para poder jogar. Tá, acho que eu já olhei tudo, né? E aqui? Ai! Ai, que susto! Droga! Se essa grade, se o portão se abrisse, ele poderia me atacar. É melhor só perguntar a alguém sobre esse cachorro. Ai. E tu? O cachorro não vai me deixar aí. Não quero ir não, cara. Vai embora, só. Moça, me ajuda. Tem um cachorro agressivo bloqueando meu caminho. Ah, eu sempre. Ele sempre late lá de fora pra quem está na cidade. De alguma forma isso não parece me fazer melhor. Cadê ele? Ah, ele sempre late do lado de fora pra quem é. De quem é da cidade. Tá, né? O que eu vou fazer com o cachorro então? Dar um ossinho pra ele? Tá, tem alguma coisa no meu quarto que eu posso usar? Claro que você não tá cansada, você vai pra uma festinha. Vou pra uma festinha com o meu possível paquera. Eu não sei, nesse jogo eu acho que tinha dois caras. Era ela, mais dois caras, tinha uma menina também, eu não lembro como é que funcionava. Tá, o que eu vou fazer aqui com esse cachorrinho? Tatazinho. Tá, deixa eu ver. Será que tem alguma coisa no mapa? Tá, eu tô aqui, ok. Tô do lado de fora. Aqui, deve, aqui tá, ó, esse pontinho aqui é o. Esse pontinho branco é o portão. Cadê? Onde é que fica o bar? Não, o bar não aparece? Cara, não tô entendendo nada. Tá, o portão tá aqui. Ai! Não tô entendendo nada aqui nesse negócio. Já percebi que vamos ferrar com esse mapa. Tá, ai! Tá bom! Tem alguma coisa aqui que eu posso usar? Carinha, será que você pode me ajudar? Por que que essa música, cara? Jake, você pode me ajudar a me livrar de um cachorro idiota? Ele tá numa grade, num portão, sei lá, uma grade, e não me deixa passar. Ah, sem problema. Obrigada, Jake! Vai se ferrar! Agora você pode passar pela grade. Obrigada. De hoje depois. Ai, nossa, como o Jake é gentil. Deixa eu salvar antes de eu fazer qualquer besteira. É, ele não é exatamente gentil, né? Mas valeu, né? Valeu, cara. Me ajudou. Então tá. Esse vídeo tá ficando por aqui. Espero que tenha gostado. Nossa, quando eu fico curiosa, parece que o jogo passa mais rápido, né? Tá, no próximo eu vou passar por aquele portão e ver o que que tem lá atrás. O Jake foi muito legal, né? Não tão legal com o cachorrinho, mas. Tudo bem, né? Então no próximo entrar mais esse joguinho aqui, não sei o que esperar. Por enquanto tá me dando sustinhos, tá me dando sustinhos, mas não sei o que vai acontecer no futuro. Não sei até que nível vai chegar o terror desse jogo, mas bom, temos uma festinha pra ir, temos lugares pra explorar, então bora continuar. Bom, beijo e até o próximo vídeo. Tchau!